O repórter Carlos Molinari já está em Manaus para essa cobertura e de lá tem mais informações para a gente. O general Hamilton Mourão e os diplomatas farão sobrevoos pela região amazônica para verificar a real situação de focos de incêndio, queimadas, desmatamento e garimpo ilegal. Pela manhã, irão ao Centro de Instrução de Guerra na Selva, onde há um zoológico que abriga animais de áreas que foram degradadas. Na parte da tarde, a comitiva irá ao CENSIPAN, que é o Centro de Monitoramento e Fiscalização da Amazônia. Esse monitoramento é todo ele feito por satélites. E à noite, o general Hamilton Mourão terá um encontro com o governador do Amazonas, Wilson Lima. De Manaus, Carlos Molinari.